É, eu quero antes de eu começar o vídeo aqui pedir desculpas se eu parecer um pouco mais exaltado do que o comum. Eu sou um cara bem calmo, né? Mas esse tipo de notícia me deixa meio frustrado, sabe? Eu fico meio bolado com isso. Então, se vocês me verem meio chateado aqui, é normal, tá? Mas vamos falar aqui mais um caso. Aqui não só sobre Cyberpunk, mas também junto, juntando o jogo o Free Fire aí e que ambos foram censurados pela Justiça de São Paulo, né? Pelo governo de São Paulo. Devido às artes deles. Que talvez vocês já devem até estar sabendo do caso. Eu vou falar aqui. Eu acredito que a maioria quer viver mais a minha opinião. Mas eu vou re resumir o caso aqui né, antes da gente falar sobre a, a minha opinião em si. Então, acontece que pouco antes do lançamento de Cyberpunk 2077, teve ali uma pintura, uma arte muito bonita feita do VI, né? Num prédio de São Paulo. Algo que muita gente compartilhou na internet, algo que muita gente elogiou. E de fato é uma arte muito bonita. Eu achei show de bola, né? E também tem uma outra arte ali dos personagens que são do Free Fire. Perdão aí a ignorância, eu não jogo, então eu não conheço muito bem né? o Free Fire. Que também ali é uma arte muito bonita que foi feita num prédio. Você consegue ver um bagulho de longe. É um bagulho bonito, é um bagulho bem feito. É uma arte legal, cara. Muito bonito, né? Porém, a justiça de São Paulo mutou. Em 410 mil reais a arte de Cyberpunk 2077 e em quase 600 mil reais a arte do Free Fire. Somando tudo, a prefeitura vai <coughs> desculpa. Vai arrecadar mais de um milhão de reais com essas duas artes. E bem, por quê, né, que isso vai acontecer? Acontece que existe uma lei autoritária em São Paulo que foi acho que aceita lá em 2006, em que se chama Cidade Limpa, né? Em que você não pode colocar nada ali relacionado à propaganda. Que vai poluir a cidade de São Paulo. Então, essa lei autoritária aí, ela simplesmente encaixa no caso de Cyberpunk e de Free Fire. Eu não sei como, tipo, Cyberpunk é até tudo bem, né? Você é a capa do jogo, basicamente, que tá feito, sendo feita ali, o personagem principal. Dá até para entender que é o jogo, embora não tenha logo nem nada. Mas a do Free Fire é esquisita, cara. A do Free Fire, tipo, é, é mais difícil de identificar que é o jogo em si. Mas de alguma forma, cara, quando eles querem conseguir dinheiro, eles descobrem, né? Essa é a verdade. para isso eles são muito eficientes. Aí vai na fila do hospital que vocês vão ver que a coisa muda de figura. E aí eles descobriram isso e eles mutaram e pediram a remoção. Aí, deste deste desenho no prédio. O porquê que eu acho isso uma decisão autoritária, né, e isso beira o ridículo, porque eu, eu não moro em São Paulo, então eu nem sabia dessa lei, e sabendo dessa lei agora eu vejo o quanto ela é mais ridícula ainda, né. Primeiro que, se você for parar pra pensar, é basicamente o governo decidindo o que você pode ou fazer ou não com a sua... Com seu imóvel, com sua propriedade, né? Então, se você tem, sei lá, uma casa, você quer pintar com uma arte, sei lá, alguém quer pagar pra você pra fazer uma arte relacionada a uma marca, né? Igualzinho com o Cyberpunk. Você pode aceitar, mas o cara que fizer ele vai ser mutado, porque São Paulo não deixa, Você não pode. Você não pode desenhar o que você quer no seu muro. Olha que legal, né? Isso é, isso é muito maneiro, velho, olha, incrível, é muito ridículo, pode não parecer ridículo à a primeira, a primeira vista, porque eles vendem aquela imagem, de, ah, é a cidade limpa, né, vamos fazer uma cidade limpa, então remove tudo que tem a ver com propaganda aí, até porque se você for um artista independente, você ainda pode pichar tudo, então se você andar por São Paulo, você vai ver aquelas assinaturas, aquele negócio horroroso, que inclusive isso aí eu acho errado, né? Aquelas assinaturas que os caras sobem em casa alheia que não é. Não tem autorização nem nada do proprietário. E vão lá e picha. Pra mim esse cara merece cair daquelas alturas, né? Mas fora isso, quando é algo concordado entre os dois, né? Entre o proprietário e o cara que vai pichar, é algo que deveria ser aceito, mas não. São Paulo não quer. Se for algo relacionado à propaganda, não pode, porque tem que manter os padrões da cidadezinha. Limpa, olha que censura maravilhosa. Isso me lembrou muito um caso que aconteceu, que inclusive você foi afetado provavelmente e você não sabia. Você gostava, por exemplo, de assistir TV Globinho? Pois é. Você sabe por que a TV Globinho saiu e foi substituída pelo programa da Fátima Bernardes? Simplesmente porque entrou uma lei e que não poderia colocar mais propaganda infantil. Então você não podia mais colocar propaganda aquele de brinquedo que você via do Max Steel, lembra? Para quem é um pouco mais antigo, que tinha muita propaganda de Max Steel. Isso daí começou a se tornar insustentável, porque o que sustenta a emissora são as propagandas que se passam e isso era proibido. Então a TV Globinho acabou por uma forma aí de inibir né, a propaganda que o próprio governo fez. E em São Paulo é algo que lembra um pouco vagamente, né? Então eles estão inibindo aí. Muita gente que pode, poderia né, querer se interessar em jogar talvez ambos os jogos aí. Isso daí está inibindo pessoas mais acesso à cultura, que jogos são cultura, querendo ou não, né, e removendo esse tipo de propaganda. Então, tem isso ainda. E, cara, por que que isso é tão ridículo? Isso é muito ridículo. Sabe por quê? Eu não consigo ver muita diferença entre uma cidade querer padronizar a casa das pessoas, que é, é das pessoas, pertence às pessoas, e aquele doidão do Kim jong lá querer padronizar corte de cabelo. Porque ele quer padronizar, ele quer manter um design clean das suas pessoas, ou... Não me não acho mais estranho se de repente do dia pra noite o governo achar que é legal você usar só uma blusa sem estampa, só de uma cor, porque deixaria a cidade mais bonita, mais limpa, mais padronizada. Mano, eu não vejo muita diferença, sinceramente, eu não vejo a diferença disso do cara querer controlar a porcaria de um muro seu e é o que você veste, o que você corta do cabelo, sabe? Então isso é realmente, se você for ver por esse lado, soa muito autoritário o que São Paulo fez e. Obviamente isso é uma espécie de censura, né? Porque na canetada estão indo lá e não estão deixando você mostrar algo que você queira. Ah, só um pequeno adendo aqui que eu esqueci de falar no vídeo, é que eu sei que muita gente vai falar, mas tá na lei, isso daí é lei, tem que cumprir e tal. Nem sempre a lei é um padrão de certo ou errado, gente. Só você ir no Google e pesquisar as leis mais absurdas do mundo e vocês vão entender que nem sempre porque é lei que ela estritamente está correta. Inclusive, se ela estiver errada, às vezes é até moral e certo você desobedecer ela. E é por isso que o Brasil está sempre se ferrando aí, né? Porque o Brasil, né? Ele só se ferra nessa questão aí... Cada vez mais... É, sendo contra a empresas... A vir... A vir empresas para cá... Porque o, o, o governo brasileiro não ajuda... Se ele não ganhar de alguma forma... Acredite, não vai rolar. Ele tem que ganhar de alguma forma. O governo tem que sair ganhando. Isso é histórico aqui, né? Isso aqui é pior. Nos outros países acontece também. Mas que eu acho que no Brasil é pior. Aquele senso de sempre ter que se dar bem. E agora, né? Vão se dar bem com a multa milionária. Vale lembrar que o pagamento que foi feito destas artes nos prédios acho que foi algo de 10 mil reais para o dono do prédio em que foi autorizado pelo dono do prédio por dois anos para ficar aquela ali onde eles poderiam ir mantendo e ali alterando conforme precisassem né e isso foi acordado só que agora a empresa que fez isso que pagou 10 mil para publicidade vai ter que pagar 400 mil de multa o que pode eu não sei como é que é a situação financeira mas o que pode levar à falência inclusive desempregar uma par de gente, que é isso que o governo gosta, né? Quanto mais gente ferrada, desempregada, mais gente dependendo dele e consequentemente é um círculo vicioso que nunca acaba. É, eu fico meio frustrado com essas paradas, eu não comento muito sobre essas questões assim aqui no canal, mas como agora é algo que envolve diretamente o jogo, eu sinto a vontade de falar porque isso beira o absurdo, isso é ridículo e não mais ridículo ainda. É o fato de que a própria Prefeitura de São Paulo, durante ali a concepção desta arte maravilhosa de Cyberpunk 2077, ela chegou e ainda elogiou no Twitter. Mas ela deletou o tweet, mas a galera conseguiu, ali pelo meio de cache, conseguiu restaurar um tweet, né? Pegar o histórico que vê aquele tweet e tirar print. Olha que hipocrisia maravilhosa, né? É, é maravilhoso ver isso aqui, como sempre, né? Então, além disso, que é cômico, né? Se não fosse trágico, os caras elogiando para depois ir lá e mutar em. Muita grana a galera, né? Ainda tem isso daí. Eles apagaram o Twitch pra não passar muita vergonha. E só mais uma coisinha, porque eu vi muita gente, cara, é, não sei se foi de forma ignorante ou de má fé, comentando como se, tipo, bem feito, simplesmente porque o Cyberpunk saiu problemático e o Free Fire não é um jogo que ele gosta, sabe? E cara, não é porque você não gosta de uma coisa que tecnicamente ela tem que ser proibida, sabe? Isso daí é meio autoritário também. Então se você faz isso, você pensa assim, você é meio merda. Desculpa, mas é o que eu acho, tá? Se você acha que algo tem que ser proibido, tem que se ferrar, simplesmente porque você não curte aquele estilo de jogo, é, você tem um pensamento meio. Meio zoado, eu se dizer. E meus queridos, esse aqui é o vídeo que eu queria comentar com vocês. Foi meio que um desabafo também, que eu fiquei bem, bem chateado com essa situação. né Por mais que o Cyberpunk tenha problemas, e eu nem jogo Free Fire, mas ainda assim é pra mim é um atentado a uma, a uma liberdade, né? É uma liberdade da pessoa querer fazer a arte que ela quiser, sendo pago ou não. O que importa é que ela tá fazendo na casa dela, no, no que ela comprou no imóvel dela, o que não deveria ser um problema, né? Isso daí só mostra como que o governo cada vez mais fica autoritário com alguns tipos de coisas, passando por trás uma imagem de uma coisa bonita, a cidade limpa, né? E por trás é puro autoritarismo. E esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de deixar seu like se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização, um grande beijo, um grande abraço. fico por aqui, um beijo no popô, é nós e fui.